Salve, salve, galera, aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Guerra. Hoje a gente vai finalmente entrar nos mods mágicos, galera. Forevinho falou pra gente que a gente precisa rushar no Ars Nouveau. É só assim que a gente vai conseguir superar o Nono. Então vamos, que a gente tem que rushar nesse mod pra conseguir estar filé pra guerra, certo? Então já se inscreve aí, deixa o gostei e bora jogar. Vamos lá, galera. Vamos se ajeitar aqui, que é o seguinte. Deixa eu alongar aqui, né? Porque tá chegando o combate, mano. Certo? A gente vai começar, vai entrar no mod mágico hoje. Mas a galera tá falando pra mim, cara, por que que você não corre atrás dos totens? Até porque precisa de um totem pra dar um upgrade máximo no livro pra gente conseguir blink, entre outras magias. Vamos ver se a gente consegue achar outro lugar daquele onde tem os evokers pra gente conseguir os totem, galera. Vamos ver se dá, certo? Pra começo de conversa, eu coloquei aqui um cartographer pra gente poder trocar com ele. Fazer umas troquinhas aqui, ó. Tá, esse aqui já travou. Vamos pegar glass e vamos tentar fazer essas trocas até destravar o mapa que a gente quer. Woodland, esse é o mapa que a gente quer. E a gente já conseguiu o que a gente queria. Deixa eu guardar também essas cabeças aqui, ó. Se caso algum participante precisar pra dar os upgrades, né, nas armaduras e armas, a gente já tem. Woodland! Pei! É isso aí, papai! Será que essa aqui é igual a do Pedrinho? Tá parecida, hein? Vambora. Deixa eu só ver se tá tudo certinho aqui. Olha que belezinha. Aqui, ó, tem vila nova. Vamos dar um respawn. Vamos dar uma coisada pra cá, certo? Pegar esse cara aqui, porque a gente não vai precisar vir mais aqui. Aqui a gente veio pegar villagers. Não vai mais precisar. O que foi? Qual foi? Mano, tá me encarando aí, rapaz? Não precisamos mais de villagers. Se precisar, a gente volta aqui e pega, tá ligado? Apesar que tem bastante aqui, mas não... Nossa, tá procriando mais, ó lá. Mas não tem problema. Vamos ver daqui aonde que é a nossa Woodland. Vai pra lá. Vambora. Vixe, que neblina. É, pra onde eu tô indo, não é? Exato. Você vai ir nessa direção, aí você, uma hora a bolinha vai começar a mexer, porque você tá chegando perto. Uhum. Se você vê que você tá indo muito pra baixo, significa que você tem que ir pra esquerda. Se você vê que você tá indo muito pra esquerda, significa que você tem que ir pra baixo, entendeu? É, mas isso aí eu tô ligado, mano. Não sei o que os caras tão me chamando de burro. Não, é que eu vi você passando tanto perto, o povo enchendo tanto saco, que eu achei que você tava errado, tá ligado? Oh, achei o filhote de Tasmânia. Eu vou levar. Vou deixar esse cachorro do satanás aqui. Fala pra ele diminuir... Gente, não precisa diminuir o mapa. Esse mapa já é o suficiente. Achei o fiote de preá, Bruninho. Meu Deus. Pra dar sorte antes da guerra, véi. Aí, galera. Finalmente a gente tá chegando perto, ó. Nosso player ficou grandão. E a casa tá a alguns quilômetros aqui da frente, mano. Aqui. Ai, que linda, velho. Olha eles lá, olha os hominhos lá dentro. Eu tô te vendo, Evoker. Esse aqui é aquele cara do machadinho, né? Vou colocar o Waystone. Caraca, velho, 14 mil blocos da base nova. Falei que eu tava certo. Oh, que susto, bicho retardado, vagabundo. Vambora. Coloca aí, luz cucaracho. Lagou, pera aí que lagou. Luz lá cucaracho. Finalmente temos um nome pro time. Ah, meu Deus. Não lagou pra vocês, não? Ai. Que isso, Gal? Botou o nome da hoje, Tony. Calma, não botei nome nenhum. Ô, cacete, espera, mano. Não botei nome nenhum, porra. O cara tá louco. Já tá louco. Ah, botou no bloco errado, tá agora tudo. Tá certo? Agora tá certo. Ah, agora tá. Uau. Indicando. Pronto.
Aê! Aê! Pronto! Aê! Meus cucaracos! Meus cucaracos! Escreveu errado, não? Agora vai ser assim. Agora não era pra escrever certo, porra. Los cucarachos. Los cucarachos. Tá bom. Hoje, finalmente, a gente acabou nossa base gigantesca pra guerra, certo? O obelisco infinito, galera. Olha pra isso. Meu Deus. Galera, a base vai da camada mais baixa que a gente achou perto da Bedrock, camada 3 ou 4 no máximo, até a camada 250, galera. Olha pra isso, mano. Eu nunca tinha feito um negócio tão retardado que nem... Do lado de fora, galera. Olha isso. Olha o novo modelo do Xbox Series X. Olha pra isso, galera. Todo mundo fez um mutirão pra conseguir fazer o obelisco. Quero ver se o Nofax consegue invadir isso aqui. Bom, galera, enfim. A nossa base é gigante e intransponível, certo? Certo? Vamos voltar pra casa agora? E vamos entrar no Ars Nouveau, galera. Ars Nouveau, Ars, é um mod que, entre aspas, substitui nosso querido Ars Magica, tá ligado? Ele não é do mesmo criador e não é 100% igual, mas ele é muito similar. Eu nunca mexi nesse mod, a gente vai mexer e aprender juntos, tá? A primeira coisa que a gente tem que fazer é esse livro aqui, que é extremamente estranho o jeito de fazer ele. Mas enfim, eu estou aqui para falar, para fazer o livro, o Spellcast. Temos aqui o nosso queridão. Olha que maravilha, aqui está o nosso terrível. Nossa, até onde eu sei, a gente tem três tipos de formas de mágica, tá ligado? Formas de conjurar magia ou castar magia, chame como quiser, certo? É as formas arremessável, que é projeto. É a forma de toque, mais para minerar, quebrar alguma coisa, certo? E a forma self, que é o efeito que a gente aplica na gente. E aqui a gente tem um efeito, já vem com os efeitos de break e os efeitos de warm. A magia que a gente criou, ó, na gente mesmo, uma warm, é uma magia de dar dano, certo? Eu coloquei regen, mas não é. Vamos lá, vamos criar essa daqui. Vamos lá pra fora, porque aqui é tudo protegido, não vai dar pra castar ela. Pô, mas é self, seu animal. Esse é touch, certo? Calma que eu tô aprendendo. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Minerando com magia. Olha que da hora, véi. Oi, rapidão, mano. Eu fiz ali errado, galera. Tô aprendendo. Calma. Aqui é o seguinte. Eu coloquei self. Nada a ver, mano. Então, essa daqui é break. Só pode ser touch, né, mano? Que é pra bater. E essa aqui é warm. Essa aqui é pra dar dano em alguém. Vamos fazer essa daqui? Essa daqui é project. Warning. A gente tá passando por cima. Vocês estão vendo que aqui tem 10 magias que a gente pode fazer. Não, a gente tá usando só um. Holy shit! Oh! Tá sem barulho, não faz barulho não? Tá vendo? Só tão uma bolinha, tá ligado? Essa aqui é a magia de level 1, galera. É tetinha essa aqui. Então, basicamente, galera, eu tô aprendendo, mas eu já sei bastante coisa, tá ligado? É misturando os elementos que a gente vai destravando, a gente vai criando magias novas, tá ligado? Na verdade, o lance é criar o efeito, fazer a forma e pôr o augmentation. É basicamente isso. É arremessável, é toque ou é em si mesmo. Qual é o efeito? E já era, tá ligado? Não tem muito pra onde fugir, não. Bom, tudo muito bom, tudo muito bem, mas e aí, mano? Precisa gerar mana, precisa gastar coisa. As magias mais fortes gastam mais mana. Como é que a gente vai fazer? Vamos entrar no nosso livrão aqui de novo, pra gente ver o que a gente tem aqui na sequência. Muito bom esse esquema que ele faz na sequência, tá ligado? Ó, um lock progress, tá vendo? Spell mana, belezinha. É, starter spell, tá vendo? Aqui tá falando como que constrói as magias, ó. O haste, que é pra ficar mais rápido. Amplify, light, harvest, ignite, pra pegar fogo. Tem tudo, mano. Certo, agora a gente precisa de fazer o Vulcanic. Deixa eu ver como é que faz ele. Precisa do Mana Jar. Vamos lá, galera, eu não sei, mano. Vamos pegar esses dois baldes aqui. E também pegar alguns buckets. E eu vou levar esse cara aqui. É, a gente pode colocar no chão. Então a gente vai colocar aqui no chão aqui. E aí eu vou colocar essas pedras aqui embaixo. E vamos colocar essa lava aqui, ó. Eu sei que não tem lava infinita. Essa aqui é só pra ficar uniforme, tá ligado? Pra ela não ficar
Agora, gente, a gente vai gerar mana a partir da lava. Passa um tempo, esses caras aqui, eles fecham tudo isso aqui, tá ligado? Então daqui a pouco vai ficar seguro essa área. Olha lá, como eu falei pra vocês, ó. Só que eu quero fazer aquele outro negócio de mana lá, mano, pra guardar, tá ligado? Esse mana jar aqui. Eu não sei se esses caras guardam, mano, mas eu acho que não. Vamos fazer outro mana jar? E a gente, além disso também, a gente já vai fazer também o Gwimp. Mana Splitter, Crystallizer, Kenny Core, Mana Jar, Gepetto. Bora. Aqui. Pra não atrapalhar quem precisar entrar aqui, tá ligado? Quem precisar entrar vai conseguir entrar, vai passar de boa. Isso. Vocês viram? Ele mandou um bagulho pra cá, ó. Já tá, ó. Já tá como, ó. Ó que belezura. A mana já tá como? Enchendo, vocês estão vendo? Então tá uma delícia isso aqui. Isso aqui tá uma maravilha, mano. Certo? Esse cara aqui também usa essa mana pra fazer as paradas dele, tá ligado? Se vocês for, se a gente for aqui, ó. Aqui tá todas as receitas, certo? Todas. Intangível, Ignite, Flare. Flare é maneiro, cara. Flare é maneiro. Então a gente precisa fazer basicamente a Marvelous Clay, ou a Magic Clay, ou a Mythical Clay, e fazer o que a gente quiser aqui. Tá vendo? Ó, tem muita, muita coisa maneira, cara. A gente quer esse daqui, ó. Vamos ver como é que a gente faz os spells? Vamos fazer. Qual spell que seria interessante a gente fazer? Bom, vamos procurar um aqui que a gente possa fazer, galera. A gente pode fazer da Marvelous, que a gente tá no level 2. Então a gente pode fazer Marvelous, certo? E pode fazer também do level 1. É as duas que a gente pode fazer. Vamos ver um aqui que possa ser feita com uma dessas duas. Aqui, ó. Craft. Vamos ver um aqui preste, né? Ignite. Ignite pode fazer com isso aqui. Essa mais fraquinha aqui. Vamos ver. Deixa eu ver. Bota aqui, né? E aqui, bota aqui. E, ó, ele vai fazer a prensa e vai dar pra gente o Ignite, ó lá. Tá vendo que coisa linda? Olha que coisa linda esse mod. Que mod lindo, velho. Esse mod é muito bonito. Cadê? Aqui, ó. Pei! Já foi. Olha agora. Olha agora. Está lá, Ignite! Ignite! Certo? Que lindo, que lindo. E agora, galera, é só a gente brincar aqui e fazer todas as magias que a gente precisa, tá ligado? Eu acho que a gente já tem tudo que a gente precisa aqui, galera. Vamos lá pro outro lado craftar as coisas. Vamos lá, galera, vamos fazer todas as nossas magias mais importantes. GG, galera. Conseguimos aqui quase todas as encantamentos que a gente quer. Eu vou continuar fazendo eles, tá? Estamos aqui, ó. Temos vários. Eu vou mostrar pra vocês como é que funciona algumas das magias que a gente tem pronta, ó. Essa daqui é Blink, se eu não me engano, né? Strange. Essa aqui é Cure. Vamos fazer a Blink, ó. A Blink é na gente. A gente coloca a Blink. E se quiser colocar um Amplify, a gente coloca, tá ligado? E aí a gente coloca aqui Teleport. Create. Essa é a magia 4. A gente pode escolher aqui com o Z, ó, certo? Vamos escolher a de fogo. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou fazer todas, tá? Mas só que essas daqui são só as iniciais. A de fogo nem é inicial, tá ligado? De fogo eu só tô fazendo pra mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu acho algum cabeça de bagre pra gente dar uma chapuletada neles aqui. Cadê? Poxa, não tem um mob. Um corvo ali, mas corvo eu não vou matar, não, né? Tem um animal ali, ó. Tem ali, ó, nosso felizado. Zumbizão. Não dá muito dano, tá ligado? Ó, se teleporta por... Bem... Ai, pegar nós não, vagabundo. Cura, pimba. Cura de uma vez tudo, tá ligado? É muito forte. E a C tá doido? Pra dar uma magia de força na gente, tá ligado? A gente aumentar a nossa força. Muito legal, né? Aí, lógico, tem o cooldown. Nossa, consegui me queimar, velho. Nossa, eu sou um péssimo mago. E olha que eu sou mago há 30, 37 anos já, hein? É isso aí, galera. A gente tem as maginhas. Só a gente selecionar aqui, ó. Vai selecionando. Lógico que ali é mais devagar, né? Tem o jeito, o método de selecionar assim, que é melhor. Ó, cura. Blink. Vambora, pega nós não. Certo? Blink. E aí a gente... Aqui é até mais fácil. É só decorar aqui. Tem que decorar os símbolos aqui, porque eu não sei qual símbolo é qual não, mano. Certo? Cadê o jacaré que eu ia queimar? O jacaré se deu bem, hein?
Apareceu um monte de zumbi, eu esqueci ele, ele sumiu. Ai, ai, o jacaré se deu bem. Esse não virou bolsa. Esse é ligeiro. E é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Próximo vídeo, vamos entrar no mundo dos caçadores e vamos procurar um dragão pra gente também. Além do que, a gente tem que fazer cópia desses livros pra todo mundo, né? E conseguir mais totens pra isso, certo? Então é isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!